minha indicação. Lep 3, com certeza. Palmas! E aí, galera do Lab 3, vocês arrebentaram. A galera da Lab 3 que tá fazendo essa transmissão ao vivo pra vocês hoje. Quer mexer com tecnologia, tem que aprender, não é? A gente vai conversar sobre tudo isso. Na nossa live, manda sua pergunta, vê nossas belas faces. Hoje os nossos convidados são boa pinta pra caramba, a gente tem presenças ilustres por aqui, vale a pena estar na live lá também, mandar um abraço. Tem presenças ilustres. Borbulhando por todos os lados. Pois é, e olha aqui, eu sou o cara que faz os trocadilhos aqui, eu vou perder meu emprego. Meu. Já era. Lembrando que o Rock Reclame tem o apoio da Jamuti Audio, uma das maiores produtoras de áudio do Brasil, e o grande James Filler, El Maestro. Presente aqui presente, novamente. Na caneca. Felizmente, exatamente. E começando então apresentando o nosso crio físico aqui, ele que já está brindando com água benta, nosso guru cultural Arthur Veríssimo. Não, a água que veio de uma mistura de água do lago Titicaca com água do lago Manassarova, então é o Andes e o Himalaia reunido. Então, hoje a gente vai ter muitas histórias, nossos dois convidados são especialíssimos. Vou contar para vocês, amanhã tem o show do Prime on Screen com Bob Gillespie, um dos nossos convidados, conhece profundamente essa banda que explodiu em 83, 84 na cena londrina. A gente vai falar Neto de Dizzy Gillespie. Bem distante. Quase. A gente vai falar o que aconteceu no Festival de Berlim, onde teve muitos brasileiros que ganharam prêmios. A gente vai falar sobre um filme incrível de um cineasta mexicano, onde que é o roubo que acontece no Museu de Antropologia em 85. São histórias incríveis. E é isso, nosso colega. Teremos. Hoje tem 2 horas e meia de Rock Club. Verdade? Não. Quem dera. Não para de olhar feio pra mim. Não. Quem faz a programação musical, Arthur, que é um DJ de mão cheia. É, mas isso daí escapou das minhas mãos. Então vamos ter que ouvir Pink Hot Stealing, que é o seu clássico. Por favor. Olha aí, por favor. Um dos nossos entrevistados lançou sua voz aqui na Paralela e ele tem muitas histórias a contar. E quem está ao nosso lado? Ele que não tem história nenhuma para contar, mas por contrato a gente é obrigado a tê-lo aqui do nosso lado. Boa noite, Emerson Souza. Que legal. Muito obrigado. A gente simpatiza com essa figura. Muito obrigado. Legal. Eu não preciso contar a história aqui, não. Hoje a gente vai ser só condutora, porque tem bastante história para ser contada. Achei que você era a história do nosso. Hoje a gente vai falar de propaganda um pouco, né? Pena. Mas vai falar vamos falar da época que você nasceu, dos anos 80. Vamos falar dos anos 80, vamos falar de rock and roll. Vamos falar de como o celular hoje é importante na vida das pessoas. Todo mundo virou Walking Dead andando aí vidrado no celular na rua, acompanhando tudo. Vamos falar de Vans, a grande marca de tênis que já está cada vez mais se aproximando das pessoas. Galera do skate, galera do rock and roll. Tem história pra contar. E pior é que a gente não foi pago ainda, aliás. Vamos ver se hoje a gente tem presidente de agência aqui. Quem sabe a gente consegue um patrocínio finalmente. E a gente vai falar também. A gente vai falar também da nova apresentadora, a nova velha, a velha nova. Pois é, temos uma presença ilustríssima aqui. Quem está no facebook.com/programareclame já deu uma bisoiada aqui. É o retorno da filha pródiga. Pois é, uma forma bonitinha. Daqui a pouco a gente também vai apresentar todo mundo. Tem muita gente para apresentar, não é, Edu Pares? É, tem eu também. Boa noite a todos. Prazer enorme estar aqui mais uma vez, mais uma semana. E vamos em frente. Vamos em frente. Que voz desse homem, né? Quando eu crescer, eu quero ter uma voz igual, né? A gente abriu... O retardo sonoro que nós temos. A gente abriu com London Calling, porque também o nosso convidado tem muita história para contar, de Londres, inclusive. Começou a carreira dele como jornalista. Pouca gente sabe que ele é jornalista. Então, começamos com London Calling. E para esquentar o negócio mesmo agora, de primeira, o que a gente ouve, Edu Pares? Eu vi aí uma grande... Como eu estava ouvindo aqui nos bastidores antes de começar... Foi uma grande ruptura aqui no Brasil quando o rock veio para ficar. Acho que um dos convidados estava falando mais ou menos isso aqui antes de entrar. E isso também mudou um pouco a trajetória dele. Nossa, aí.
Quem ouve essa voz aí, Dudu, nem imagina que ele é anão, né? É. Exatamente. Uma voz tão encorpada. Exatamente, exatamente. E que ele não corta o cabelo desde os 12 anos. É, exatamente. Bem chapuleto aí também. Vamos de Queen, então? Vamos embora. De I Want to Break Free. Muito bem, senhoras e senhores. A gente continua ao vivaço no facebook.com.br programa Reclame. Lá também, estamos ali, vamos quebrar o nosso querido Pedrinho que corta as câmeras aqui, nosso diretor de fotografia. Estamos lá, estamos cá, estamos com todo mundo. E vocês que estão ligados aqui já sabem quem são os nossos convidados. Vamos responder perguntas dos ouvintes, dos internautas, dos aeronautas. Quem faz o filtro? E os haters? Cara, não tem filtro. Tem muito filtro. A gente escolhe as mais cabeludas. A gente faz o filtro e tira as boas. Quem já faz? Sem filtro. Sem filtro. A gente vai fumar sem filtro. A gente vai fazer sem filtro. A gente está aqui com o Paulo Ricardo, obviamente, essa voz inconfundível. E com Márcio Oliveira. Márcio Oliveira, presidente, co-presidente da DM9DDB, uma das mais icônicas agências do Brasil. A gente separou um videozinho do Paulo atuando ali com super formação, ao vivo, talvez o maior clássico. Ele vai falar pra gente se é o maior clássico na opinião dele ou não depois, RPM, com Olhar 43, então dá uma olhada aí que a gente vai soltar um pedaço pra vocês. Pois é. Estamos de volta aqui no Facebook, ainda exclusivo para vocês. Daqui a pouco voltando pro rádio, com o Paulo Ricardo, a gente tava fazendo essa pergunta para ele. Paulo, qual que é a música mais icônica ou mais tocada? Qual que é a música que mais fez sucesso na sua vida? Mais audiência. O Emerson colocou, a gente está trabalhando com um fenômeno de massa, de cultura de massa, que é o Big Brother Brasil. Os números são absurdos. Desde 2001, né? Que desde o número 1. Colossais. É o único lugar do mundo que tem 18 edições. É já há muito tempo, há muitos anos que o único país que ainda sobrevive. Grande fratelo, é o Brasil. Mas assim, em termos de audiência mesmo na internet, os vídeos mais assistidos, assuntos mais comentados, nessa temporada de janeiro a abril, quando é exibido o Big Brother, é um massacre. Um massacre. E a música. Olha aí, você viu que já tá. O papo não para tá aqui, vendo? Né? Você tá ouvindo a Want to Break Free do Queen e a gente já tava quebrando tudo aqui, liberando quase tudo aqui. Não, você não sabe, mas o clipe de I Want to Break Free foi gravado na casa do Big Brother. Olha aí, ó. E com essa voz, vamos parar de delongas aqui como. No Rock Reclame. Arthur Veríssimo, será que alguém ainda não sabe quem é o nosso primeiro convidado de hoje? O nosso convidado esteve no nosso primeiro programa lá atrás, no início pré-histórico do Rock Reclame. Quando aqui era tudo mato. Ele é uma figura iconográfica da cultura pop brasileira, do rock and roll. Presente, uma das figuras lendárias nos anos 80. Começou como jornalista, circulou pela Inglaterra, quando aquela época que ninguém tinha Google, não tinha internet, então o neguinho trazia a fita cassete. É uma figura lendária, continua nativa, está presente, é um fato raro na cultura popular brasileira. Ele tem todas as tradições dos grandes menestréis do rock and roll, tem sangue de Raul Seixas, mas também tem um lance de Robert Plant. Eu estou falando de Paulo Ricardo. Paulo Ricardo! Obrigado. Sensacional, um prazer enorme. O Paulo Ricardo foi o primeiro Rock and Roll, mas a gente está chegando, inclusive,
só na Kiss FM, no 30º programa aqui na Kiss FM. São quase 60 programas, quase 60 edições do Rock Reclamo durante a história. Total. E o primeiríssimo foi com o Paulo Ricardo, foi um prazer e a gente não podia deixar de trazê-lo novamente. Estamos num momento muito propício para o Rock reclamar, inclusive. Exatamente. Muitas reclamações, por favor, Paulo Ricardo. A primeira vinheta do Rock Reclame foi com a voz de Paulo Ricardo, exatamente. Se você gosta de rock, reclame. O nosso segundo convidado, por favor. Emerson Souza. Não, ele passou 18 anos numa agência, ele só resolveu sair quando ele virou presidente, né? Ele virou piloto do Transatlântico, baterista de rock and roll. Olha! Já tocou pra caramba por aí. Já vai arrumar uma dica. Só em casamento de amigo. É. Aí ele mudou de Transatlântico, hoje ele é co-presidente da DM9DDB, uma das agências mais icônicas do Brasil, e tá à frente aí de marcas como Itaú, por exemplo, né? Uma das mais famosas. Quem? É o Márcio Oliveira. Márcio Oliveira, senhor. Tem um dedicado do livro também pra chegar. Tem o quê? Esqueceu de falar que é fã de RPM. Exatamente, né? Fã de carteirinha da RPM. Só que é de Itaú. os dois estão se dando muito bem. O negócio vai esquentar hoje, vai ser muito bom. Paulo Ricardo, Márcio Oliveira, um prazer enorme ter vocês aqui. Eu sou Oliveira aqui também, by the way. Ah, é? Mas vocês não são parentes, porque a gente já trouxe aqui... O André Matos era parente do Eco Moliterno, que não era parente do Cadu Moliterno que a gente trouxe aqui. Já trouxemos bastante conexões DNA aqui no Rock Club. Vocês não são parentes. É possível, não, né? Os nomes de árvore são judeus novos, né? Uhum, então, isso aí. Os cristãos novos, os Oliveiras, os Pereiras. Porra, somos tudo primo, né, meu caro? Viemos lá da Península Ibérica, né? E eu tenho um parentesco muito grande com o Pau Brasil, vocês estão falando em árvore, né? É, falou aí. Aliás, um abraço pro nosso único amigo português de verdade, que tá sempre ligado aqui no negócio. Ele não tem nome de árvore, ele tem nome de Pinto, né? Hugo Felipe Pinto, um abraço para ele também. Tá sempre ligado. Paulo, você, como a gente falou no começo, é jornalista. Mas ele tá aqui no Brasil, tá em Portugal. Não, tá lá, mora, é de lá, mora. Opa, lá. Então um abraço. Tá um sempre abraço, ligado com a gente. Programa, é facebook.com/programareclame. Prazerzão estar com a gente sempre. Você começou a carreira como jornalista, se formou em jornalismo, foi para Londres escrever de música, que naquela época era uma coisa até que glamourizada e muito difícil de acontecer, mas acabou voltando e assumindo a mesma coisa de banda, de cantor, etc. Um detalhe, naquela época era glamourizante mesmo ir para Londres. Não era? Ir para Londres, poxa, no início dos anos 80, era o grande lance, era a Meca, não é mesmo, Paulo? É, e era uma época muito difícil de se, principalmente os mais jovens, de se entender, né, uma situação pré-internet, pré-telefonia móvel, pré-MTV. A comunicação se fazia através de contrabando de vinil. Isso aí. Se você não tivesse um amigo, um parente que trouxesse malas de vinil, não tinha de que comprar, pesavam toneladas. A gente sabia que o Led Zeppelin lançava um disco com 3 meses de atraso. Era um verdadeiro contrabando de informação, era treva. Era tipo primeiro disco média do Joy Division, né? Nossa! O single do Joy Division. Não, e a gente ficava assim, numa loja tipo Museu do Disco, as lojas que tinham os importados. Aquela do Coronel, o General a outra aqui também, o Hi-Fi, exatamente. A gente ficava olhando, parecia aquele cachorro faminto vendo o frango de padaria. A gente olhando para aqueles vinis importados. A comparação entre um vinil inglês e um vinil brasileiro era como qualquer coisa inglesa comparado com o brasileiro. Vocês podem imaginar. E era caríssimo e inviável. Então ir a Londres era como se você pegasse a ponte do arco-íris e fosse a rasga, assim. Era a lua, né? Não, a gente tinha que andar com aquele era pano. Era gente hackear naquela. Aquele pano nojento pra amarrar o dinheiro, porque não tinha cartão de crédito. Todo mundo ia com o dinheiro amarrado num paninho. E pré-histórica! Falando especialmente século passado. Falando especialmente do que você fazia, porque assim, é uma coisa inimaginável para o pessoal mais jovem de hoje, porque era o jornalismo musical. Naquela época, o cara para ouvir música ou era vinil ou era rádio e nada mais. Não tinha internet, não tinha CD, não tinha nada disso. E havia cassete que havia já uma campanha contra o cassete, que é Tape Killing Music, eu lembro bem dessa. Imagina esse absurdo, imagina esse cara com o Napster, né? Se não fosse o cassete, me lembro. Por causa da pirataria, isso? Você copiava do rádio? Não, eu vou te explicar. Você tocou numa palavra-chave. O disco pirata na nossa época, na minha adolescência, era uma peça
que custava o dobro do vinil importado. Ele era rosa, verde. Ele era um vinil que era feito por um grupinho de fãs ardorosos que entravam num show com um gravadorzinho. Era artesanal. Artesanal, um gravadorzinho vagabundo, ou um melhorzinho, ou um Nagra, uma coisa melhor. E eles iam até as fábricas, né, normalmente na Inglaterra, e faziam uma unidade, assim, uma tiragem de 1000. E punham numas embalagens brancas, totalmente branca, tipo algo branco dos Beatles, genérico. E colava uma folhinha de amarela, verde ou rosa, de uma informação mimeografada. Então, Led Zeppelin, eu tinha um Led Zeppelin duplo, com Keith Moon tocando Roller of Love. Isso era assim, tipo uma coisa, 2 meses de mesada. Hoje, um desse aqui no Brasil, por exemplo, deve valer mais do que o original. É difícil, é bem difícil, é bem raro. Não, existe um mercado na Inglaterra, na Itália e na França desses discos, isso fomenta, vai. Eu participei de muito disso. E um LP brasileiro de 68 do Jimi Hendrix vale uns £400, umas 400 libras esterlinas. Continua esse mercado. E um pirata do um pirata, por exemplo. Uma puta, três vezes mais. Eu quis comprar outro dia os afro-sambas do Baden e do Vinícius. Não tem no Brasil. Aí é o problema de uma conversão religiosa do Baden. Ele quis cortar qualquer vínculo com a religião africana e tudo mais, e proibiu. Eu tive que comprar na Europa. No Japão, os afro-sambas. É. Aquela coisa super brasileira que você não encontra mais. Inacreditável. Ali. Então, aquilo é um disco pirata. A coisa, até da rádio pirata, havia um romantismo naquela época. Estamos falando dessa passagem dos anos 70, da nossa adolescência para os anos 80, quando o rock começa a ganhar, a comunicação começa a ficar um pouco mais... Né, se intensifica e eu começo a escrever e tal, e enfim, começo a ter mais acesso à informação. E a coisa do pirata era exatamente isso: um disco pirata para nós era o topo da pirâmide dos discos. Quem tinha muito disco, se você tivesse 3 ou 4 discos piratas, você tinha tipo uma Ferrari, porque era muito difícil chegar aqui no Brasil. Era muito difícil. Eu não tinha uma Ferrari, o Paulo escrevia e eu tocava na época. E você tocava, DJ. Então, quando eu cheguei lá, era assim, tipo... Era outro mundo mesmo. Eu fui buscar informação para montar uma banda e eu tive esse privilégio de chegar lá como jornalista. Me deram logo uma credencial. Eu fui a muitas coletivas, eu recebia o meu suplemento em casa. Ia tudo quanto é show. Ia tudo quanto é show. É uma transformação, eu vi, né, Bowie quem... com Serious Moonlight, eu vi U2 com War, eu vi Tears for Fears com Unhurting. Eu vi tudo. Todo dia tinha show. Vi os antigos, vi Ian Gillan no Marquee Club, toda noite eu saía e vi Charlie Watts com a banda dele de jazz no 100 Club em Oxford Street. Uma história. Era uma coisa, eu fiquei, eu voltei já. E The Clash? Não vi The Clash. Eu vi a Joe outra Strummer. Banda, eu vi a outra banda do Mick Jones, o Big Al Jolson. Big Al Jolson. Eu vi eles foram ao Brasil, eu vi no Rio de Janeiro. Mas deixa eu te perguntar, a gente tá falando de referência aqui. O Paulo está falando da história dele de referência, o Arthur dele também. Você passou 18 anos na Lular, é um tempo grande para o mercado publicitário. Como era você? Quais eram as suas referências no início? E como é que você passou tanto tempo lá? Porque ainda é meio diferente isso no mercado, né? Cheguei lá em 1º de junho de 99. Quem era você? Do que você se alimentava? Eu me formei... sou paulista a vida inteira aqui, paulistano. Me formei na SPM. Na SPM, quando você entrava, na época que eu fiz faculdade, todo mundo queria ser o Washington Oliveira. Era um papo. Ou ele, ou o Mizan. Mais o Washington, porque ele já estava mais consolidado ali. O Mizan saiu de dentro todo mundo queria ser redator. E eu entrei assim na faculdade. Mas, segundo ano da faculdade, eu já não queria... Tá nesse ser o criativo, negócio, né? Eu não queria ser o criativo. O Washington é tipo um Bob Dylan, né? Esse universo, né? É isso aí. E aí a gente surgiu primeiro a oportunidade em ser cliente. Então eu comecei na Sony, depois eu fui pra gravadora, pra Sony Music. Opa, já começou ela com trabalhei lá. E você já tocava bateria nessa época? Eu comecei na Sony também. 93, acho. Ah, eu saí em 92, eu fiz uma tentativa. Você participou dessa tentativa de ressuscitar o compacto? Sim. Fizemos. Opa! A Sony lançou 2 compactos, todo mundo, né, dando força, porque com
é muito assunto, né? Mas a morte do vinil foi um efeito de uma ganância das gravadoras, porque a diferença de preço entre um compacto, um EP e um LP era muito pequeno. A gente estava vivendo uma euforia do pano cruzado, e isso acaba com essa porcaria, mas o single é que era o caminho para você lançar novos artistas, para você promover encontros de parcerias inusitadas. Mas isso na Inglaterra é uma realidade. Exatamente. É uma realidade. É, né? Nenhum idiota mas inglês pensou em acabar fazer com o single. E aí em 92 houve um esforço, o que eles fizeram? Eles lançaram um compacto internacional que era George Michael com Elton John, Don't Let the Sun Go Down on Me, e um compacto nacional que era a volta do RPM, que estava fazendo Guita e uma outra música, um lado B. Eu regravei Guita do Raul Seixas. Mas não deu certo. Infelizmente o mercado, o comércio não comprou. E ali o Márcio foi um dos caras que acabou com o compacto. Não foi. Você fomentou então. Não, eu cuidava de uma área que chama marketing especial, que era aqueles CDs que você fazia para a empresa, sabe? Drogaria São Paulo lançava uma coleção de CDs e você comprava e podia dar uma grana a mais. E os clubes de disco também, fazia essas coisas. Né? É, a gente fazia esses negócios específicos para a marca. E já era um trabalho ligado com... Já era ligado a marca. Então você sofreu o impacto. Você estava na Sony, então quando fomos todos nós, sofremos um grande apocalipse. Foi isso. E aí é que chega a história terrível do que o pirata, que era uma coisa romântica, um Jack Sparrow... Virou vilão. O pirata passou a ser... É ali que vira vilão. Sinônimo de um crime de propriedade industrial, simplesmente acabou todo o romantismo e um disco pirata deixou de ser uma coisa de fã que foi gravado. De homenagem, e passou, homenagem passou a ser simplesmente a reprodução industrial criminosa de um produto, de uma obra. Eu já peguei ali uma dependência forte. Eles tinham uma dependência forte. O ano deles era assim: eles vinham levando uma certa dificuldade. Em setembro lançava a Zezé de Camargo e Luciano. Depois em novembro tinha Roberto Carlos. Aí salvava o ano. O que antes era uma alegria de resultado. Saí dali e fui pra Liuara. Deixa eu te perguntar, na Sony, que há uma suspeita de que a pirataria tinha cúmplices dentro das próprias gravadoras. Você tem alguma evidência? Olha, a única evidência é que não sou eu. A única é que não sou eu. Não, eu não tinha, eu não sabia. Porque o nosso departamento era muito separado, né, do dia a dia da gravadora como todo. Mas há algo de podre no reino da Dinamarca. Com certeza. Como dizia Shakespeare. Com certeza. Mas e aí? Eu fui pra Liulara. Liulara, tem o Liu e tem o Lara, né? São duas referências. Uhum. O Liu fez coisas emblemáticas que... Fala, já, que, né? Jacques Leukowitz, às vezes as pessoas estão em casa. É, Jacques Leukowitz. O Jacques, ele... Os nomes da Jacob, para os amigos, ele criou coisas que viraram cultura popular, né? Isso que é legal, né? Eu Sou Você Amanhã é uma coisa que foi ele que inventou. A Lei de Gerson foi ele que inventou. Ele fez para o Vila Rica o Fino que Satisfaz e... Porque era mais fino. O fino que ele queimava o mais Arthur, rápido. O Arthur conhece bem. E ele falava, você gosto de levar vantagem em tudo. Esse é emblemático, né? Então, o fino que satisfaz. O fino que satisfaz era o Pedrinho Aguinaldo, né? Isso. E aí ele fez essas coisas e pô, é impossível você não trabalhar como fã, né? Claro, não tem orgulho. E o Lara é um cara que é o maior cara de negócios de toda essa, muito novo naquela época. Genial, hoje, né? Ainda novo, né? Genial, 55 anos, 56 anos hoje. E foi com ele que eu persegui aí 18 anos, né? Ele foi o grande mestre aí pra tudo que eu fiz. Sempre acompanhando também os ícones do mercado. Por isso que trabalhar com o Nizam sempre foi um negócio, né? De você olhar e falar assim, pô, esse cara que também inventou... Um dia eu quero pegar esse avião, né? Aí... Na publicidade também tem essa coisa, né? Assim como no rock and roll, o Paulo teve os grandes ídolos dele, especialmente lá em Londres. Aqui a galera olha, o cara que tá começando a faculdade, pensa no Nizam, no Serpa, no Lara... Pensa. Etc. Eu acho que antes pensava mais no cara que estava à frente do negócio. Hoje ele pensa mais na banda, assim, ele pensa num grupo, né? Que agência que ele quer trabalhar. Que agência, que grupo de líderes que ele quer estar perto. É muito mais do que uma pessoa só, porque ela deixou de ser um mercado de empresários, né? No sentido de donos que fundaram seus negócios, para passar por caras que são executivos, mas que têm esse lado empreendedor. Mas que acaba sendo um grupo, porque hoje em dia você faz as coisas
de uma maneira mais integrada, em grupo, para poder atingir todas as diferentes frentes que uma pessoa consome comunicação. Mesmo uma carreira solo como o do Paulo Ricardo nesse momento, se você não tiver uma banda sensacional ajudando ali atrás, você não vai para frente. Não, né? Vai. A não ser que você seja o banquinho e violão, né? Onde diga. Paulo, a gente está falando um pouquinho dessa conexão do mundo da arte, da música, do rock and roll e das marcas. A gente não pode não falar da sua participação no Big Brother, por exemplo. Esse ano a campanha inteira do Big Brother Brasil foi baseada em você, você foi o protagonista da campanha publicitária. E a gente falou um pouquinho também desse papo da música que mais fez sucesso para você. Você tem Rádio Pirata, Olhar 43, grandes músicas tanto da carreira solo quanto da RPM. E o tema do Big Brother é uma coisa frequente, há 18 anos tocando todo ano desesperadamente, principalmente por causa do programa. Mudou um pouco a sua carreira, seu jeito de tocar, seu jeito de se relacionar com o pessoal mais novo, público, por causa dessa intervenção midiática? Ah, é um grande estímulo. É um mantra papal isso? Não, eu acho que a grande questão, o grande desafio que se me propõe anualmente é renovar o tema. Eu fiz um primeiro tema em 2001, que estava no ar até 2005. Em 2005 o Boninho me pediu uma nova versão, uma coisa mais power, mais eletrônica, mais pesada. Nova roupagem. Uma nova roupagem. Essa versão de 2005, ela perdurou até 2012. Essa é a versão clássica, com aqueles barulhos... Bam, bam, bam. Essa é a versão que tocou por mais tempo. Em 2012, o Boninho me procurou e falou, olha, já tem tempo que ela está tocando. A gente pensou em uma coisa mais, dá uma renovada, uma arejada, eu falei, deixa comigo. O que acontece? De 2012 até hoje, todo ano eu faço uma coisa nova porque eu já não aguento mais. A música pop evolui muito rápido. Uma coisa que é incrível hoje, daqui a 3 meses já está meio assim, quando passou um ano é porque está completamente obsoleto, né? E eu fiquei muito feliz com a versão desse ano, é uma das mais ousadas, assim, em termos de conseguir renovar o interesse. Eu quero que as pessoas da casa, no ano em que elas estão vivendo aquele... Né, aquela experiência incrível, tem uma versão deles, não fique ouvindo a versão antiga. Eles cantam aquela edição. Eles cantam lá dentro, que é um hino. Que é um hino para eles. Então eu volto a perguntar o que a gente já falado aqui. Isso renova o meu interesse. Eu sou obrigado a estar conectado com o que está acontecendo hoje. Eu ouço sempre o Top 50, mesmo que eu não goste muito do que está ali, porque eu preciso... Você representa, uma pegada. Então, aí eu volto àquela pergunta que a gente fez aqui fora do ar. Olhar 43 é a música que mais tocou ou é a vida real? Essa é difícil, versão do BBB. É difícil esse tipo de cálculo, porque... A música de um programa de TV, ela toca na TV. Olhar 43, a gente teve um momento aí de muitos programas musicais. Hoje já não existe mais esse espaço. Mas é uma música que se eternizou em festas, como o Márcio falou, casamentos. É uma música que está aí nas baladas e continua tocando. Mas essa febre de BBB que se renova todo ano é incomparável. Se você for realmente mensurar cada vez que toca... no programa, cada vez que outras emissoras comentam o programa, cada programa de rádio no Brasil inteiro que está comentando o Big Brother, bota um pouquinho da música, é uma coisa que não tem paralelo. Tem um GRP de alguns segundos da música. Só explica o que é GRP para o pessoal totalmente desconectado. É o volume de vezes... É o JEG. É o volume de vezes e frequência que as pessoas ouvem. Que às vezes estão vindo alguns acordes, né? Uhum. Porque é isso que ele falou. Você está falando sobre o assunto, ela está aqui de fundo. Que é o BGzão, né? Não dá para você comparar com quantas vezes tocou Olhar 43, provavelmente você ouviu inteira. Sim. Né? Exatamente, exatamente. Ela deixou de ser uma canção, deixou de ser uma canção minha e passou a ser tema de um programa de enorme repercussão. Então ela se... De uma audiência passiva gigantesca, né? É, você mensura de uma forma diferente. Mas não dá para competir com isso. Eu tenho muito orgulho de participar disso. Galera do Facebook, assim, absurdamente empolvorosa com o Paulo Ricardo. Tem pergunta aqui de gente aqui que tá mandando aqui direto perguntas também. Manda bala aí. Não, mas pergunte aí você, cara. Não, assuma o microfone. Ó, Maria de Lourdes Amorim tá aqui, Eulália Rosa mandando beijo, Mari Moura, Socorro Carvalho. Meu, nunca teve, deve ter umas 10 mulheres para cada mulher aqui no Facebook hoje. Só ligado aqui no Paulo Ricardo, só ele compartilhar. Que o negócio tá bombando, cara. Beleza. Márcio, você é um cara aficionado no rock and roll, em músicas. Sim. Pra você, assim, na sua memória atávica, qual um show que te pegou mesmo, que te deixou arrepiado? Olha,
Iron Maiden no Parque Antártica em 90, alguma, final de 90 ou 2000, alguma coisa, que pra mim foi. Esse foi pra mim um dos. Pra mim também. Eu fui ver o lança. Eu tava em Londres, morando em Londres, eles reuniram um grupinho de jornalistas. Eu, no caso, representando o Brasil, uma jornalista japonesa, uma jornalista alemã, um jornalista do New Music Express, levaram todos para Birmingham assistir o lançamento do 666, da Number of the Beast. E aí rola, por causa desse programa, não sei se vocês têm como colocar aí, tem uma foto minha tirando uma foto do Bruce Dickinson na coletiva de imprensa, que está aí em qualquer lugar. Se você der um Google, Paulo Ricardo Bruce Dickinson, tem uma foto minha. Paulo, 18 anos tirando com a mesma fachada, né, meu? O cara é, né, já tem imortalidade, né, caramba? Já tava com essa cara de galã de 30 anos aí, brincadeira esse cara. Não, mas com certeza, porque acho que é a primeira vez que eu vi uma clareza dos caras fazerem no ao vivo um negócio muito mais legal do que já tava gravado, né? Era bem profissional a parada. Arthur Veríssimo, sua dica cultural para os nossos queridos ouvintes. Cara, são tantas histórias, a gente estava aqui nesse borbulhar de ideias, mas né? Eu até digo para você que agora, amanhã está começando um tema que você abraça profundamente. Uma das nossas convidadas que está aqui nos bastidores deve conhecer profundamente a Semana de Moda em Paris. Está começando a próxima, Gucci, Pucci, toda essa galera que a gente tem amigos. Então, eu queria dar uma dica para vocês, que o Urso de Ouro foi entregue agora, que foi o 68ª edição que aconteceu do Festival de Berlim. E o filme Touch Me Not, que é uma exploração sobre sexo, intimidade, que foi uma mulher que ganhou, que é a romena Adina Pintilé. Ela foi uma noite de muitas premiações, onde ficou marcadamente o feminino, né? Então é um longa-metragem que é uma mistura de ficção com documentário e é baseado em personagens que tentam penetrar na intimidade de formas inesperadas. Tem um outro filme incrível. Mas é uma coisa assim mais Bergmaniana, mais psicológica. É psicológica, tá? Mas com toda essa história dos anos atuais, com internet, com solidão, né, com essa busca. Agora, tem um filme que é o meu predileto, estou louco para ver, que é com Gael Garcia, que é o filme se chama Museu. Ele ganhou o prêmio de melhor roteiro do diretor Ruiz Palacio, que é a história incrível. Ele retrata o roubo no Museu de Antropologia no México, que foi cometido em 85, logo depois do terremoto. Então, dois estudantes de veterinária entraram no museu e roubaram um monte de peças. E o Gael, é uma história real. E o Gael, poxa, eu sou fã desse cara. E o Brasil, nesse festival, ele, que é uma das maiores vitrines de audiovisual do mundo, né, como o Festival de Cannes, o Brasil ganhou 7 prêmios. Né? Ganhou 7 prêmios em produções com temáticas LGBT. E um filme chamado Tinta Bruta, do Felipe Matzenbacher e Márcio Reolon, ganhou como melhor longa de ficção, esse Tinta Bruta. E o Bicha Travesti, do Kiko Goffman, ganhou de roteiro coescrito, levou o TED de melhor documentário. Muito Brasil bacana. Aí acontecendo, o que confere, né? Ele é do universo da publicidade, não é isso? Tá dado a dica, cara. E pouca gente fala sobre esses prêmios brasileiros. O pessoal fica esperando o Oscar. Bicha Travesti, ó. Pois o Emerson tá falando que tentou participar de figurante e não conseguiu. Mas vai tentar assistir. Mas não desisti, não. Vou fazer outro. Vai ter a sequência aqui com o Emerson Souza. Parte 2. Pedro Pares, a gente tem uma convidada especialíssima pra participar logo da volta do intervalo. Finalmente uma voz feminina pra dar uma quebrada no gelo aqui. E ainda muito papo com Paulo Ricardo e com o Márcio Oliveira, co-presidente da agência DM9DDB, quebrando tudo aqui, contando muitas histórias. Eles vão falar de histórias curiosas da carreira, tanto de publicitário quanto de cantor. Você imagina o que o Paulo Ricardo tem que falar do backstage pra gente. Então fica aí, a gente volta daqui a pouquinho. Não, tá. E aqui a gente continua, né? Continuamos ao vivíssimo aqui. A gente separou um vídeo pra mostrar que Bruna Calmon está de volta ao Reclame.
Vamos apresentá-la formalmente assim que a gente voltar ao ar. Daqui a quanto tempo? Um minuto. Um minuto. Então vamos mostrar um videozinho dos pequenos momentos de Bruna Calmon. Um minuto. Nosso entrevistado de hoje, uma figura especialíssima. Quando você é surpreendido para o mal, o que você acha que falta ou que está em excesso dentro da propaganda de televisão? O que deveria mudar, na sua opinião? Queria que vocês falassem um pouquinho da época que vocês ficaram juntos. A que você acha que se deve essa crise brasileira em relação aos nossos filmes? Uma das coisas boas de Cannes é isso, poder conversar com lendas da propaganda. Você tem vontade de sair fazer outras coisas? Como é que é ser uma marca? Pra você ser um lutador, precisa criatividade ou é muito mais instinto? Curte televisão, assiste TV. Como é que vocês fazem pra se manter nessa liderança? E essa agência tá completando 20 anos de vida. Me conta um pouquinho daquela época, do início. A gente tava aqui, toda a equipe do Reclame, e querendo muito até estar no Brasil participando. Mas eu lá nas minhas pesquisas encontrei uma matéria com você de abril de 2011, que você já me falava dos planos de ficar 7 anos na W Macan à frente, né? Rock Reclame de volta aqui na Kiss FM, 21 horas 37 minutos. Esse programa querido que traz os bastidores da comunicação e inspira e provoca o seu lado criativo com o apoio da Jamuti Áudio, uma das produtoras de áudio mais premiadas do mundo, do grande James Filler, prêmio em Cannes, prêmio no Elorro, prêmio no Clube de Criatividade do Paraná, os caras não tão fracos não. Hoje, notícias do mercado, o Emerson Souza vai trazer as duas principais notícias, curiosidades do mercado de comunicação, de coisas que influenciam na sua vida, às vezes você nem percebe, mas antes, uma notícia especialíssima, para você que acompanha o Reclame lá no Multishow, nos últimos 15 anos do Multishow, 10 anos lá no Multishow direto, Bruna Calmon está de volta. Uma salva de palmas para ela que está aqui com a gente. Uma salva de pétalas para ela. O sex symbol do mercado publicitário. Que isso! Bruna, um prazer enorme ter você aqui e ter você de volta na apresentação do nosso querido programa Reclame lá no Multishow. Olha só, um prazer todo meu. Eu estou aqui entre pessoas que eu admiro pra caramba, tirando o Emerson, claro, que eu conheço toda a vida pregressa dele, são muitos anos. Isso estraga um pouquinho a relação. Não chega mais a ser amizade, né? Nem trabalha, karma mesmo, então deixa aqui. Mas vocês, eu acompanho muito o Rock Reclame, acompanhei mesmo não estando mais no Reclame na televisão, pelo Facebook aí, também pela Kiss e tal. Nem acredito que eu tô aqui, gente. Tô até emocionada. Igual o Ricardo, cara. Gente, sério. Tipo, responsável pelos meus primeiros selinhos da vida, sabe? Tipo, meus primeiros peguetes. Foi ouvindo RBM. Fácil, assim. E tô... Meu marido tá ouvindo isso, gente. Meu amor, mas você é o amor da minha vida, tá? Ainda bem e que eu tô é. Muito feliz de estar Liga aqui, Liga o Facebook, cara. Deixa só no rádio que ela pode tirar uma casquinha. Feliz de estar com o Márcio aqui. Feliz dessa nova fase dele. Ele já tá me devendo uma matéria de capa. É isso, vou fazer. Já cobri, já vamos vou cobrar. Vamos contar o que tá ficar... acontecendo na DM9 a partir de agora. Pois é, e uma agência que é icônica, como vocês disseram, e que eu acho que vem com tudo agora, com uma grande virada. Sim. Com esse novo momento que a gente vive na comunicação. O que a gente pode esperar de Bruna Calmon e dessa nova temporada desse ano de 2018 lá no Reclame? Olha, eu acho que a gente pode esperar, eu brinco muito com isso, eu acho que é uma nova Bruna, velha na idade, mas nova Bruna, porque foram 3 anos, né, vivendo outras coisas. A passarinha voou, mas está voltando pro ninho. E um novo Reclame, porque também o Reclame viveu outras coisas nesses 3 anos, com outras apresentadoras, outras referências, enfim. Então eu acho que a gente está juntando tudo isso e num novo momento também de comunicação, porque incrivelmente com a era digital, de 3 anos para cá é outro mundo, é outra coisa. Então a gente não chama mais o Reclame, e o Rock Reclame está para provar isso também, não é um programa, né? É uma plataforma. E que a gente quer que seja cada vez mais gigantesca e cada vez seja mais que as pessoas olhem para o Reclame como, poxa, ali eu vou ver tendência, ali eu estou vendo futuro, ali eu estou vendo para onde está seguindo a coisa, que eu acho que sempre foi muito o nosso perfil. Sim. E agora, a gente podendo estar em vários lugares ao mesmo tempo, acho que isso reforça ainda mais. Sem dúvida. Uma das grandes missões do Reclame e do Rock Reclame, obviamente, é exatamente mostrar na vida de você que de repente nem trabalha com nada ligado à comunicação, o quanto as marcas, a criatividade, tá no seu dia a dia, participa da sua vida e você participa da vida dela também. Com muito. Bruna, que pergunta você teria pro Paulo Ricardo? Poxa, gente. Olha. Agora até uma lágrima. Por favor, Bruna.
Ô Paulo, eu acho que é uma pergunta pro Paulo e pro Márcio. Essa nova era que a gente vive, nós não somos essa geração, nenhum de nós três. A gente viveu a geração offline total, né? Como é que é na era digital absoluta, em que as pessoas, como o Emerson até falou no início, ficam meio catatônicas, assim, olhando pro celular, meio Walking Dead, criar para essa geração e se inspirar nesse movimento? Bom, eu acho que, essencialmente, o que eu faço não muda muito. Eu escrevo, me componho, pego um instrumento, um violão, um piano, e faço as canções. E, se tudo der certo, eu vou subir no palco para cantar essas canções que eu escrevo. O que mudou foi a tecnologia em volta disso. Para a gente, uma banda de tecnopop, a nossa história toda está muito ligada à tecnologia. E essa história toda, dessa importância dos anos 80 e as diferentes razões para essa coisa permanecer ainda no vocabulário, sem dúvida nenhuma, a tecnologia é um ponto, porque quando a gente estava começando, os japoneses estavam inventando instrumentos que simplesmente não existiam antes, então não havia música com aqueles instrumentos. Então nós começamos dos sintetizadores para frente, das baterias eletrônicas para frente. No Brasil, nós fizemos o primeiro remix, que foi, sim, um embrião dessa cultura de DJ, que hoje o DJ é o grande cara, é o produtor, os DJs lotam os estádios, simplesmente com um toca, whatever, que eles estejam tocando ali, um laptop. Um pendrive, às vezes. Então, eu me lembro daquilo, o pessoal com estilete cortando a fita de 2 polegadas e montando um durex para fazer editando, o remix, né? Editando daquela maneira. Quer dizer, hoje a gente faz o Pro Tool, você já visualiza, você manipula a onda de áudio como se fosse um desenho, uma massa de modelar. Isso é muito interessante. E o digital, se por um lado ele foi muito vilão, né, porque tudo que pode ser digitalizado pode ser reproduzido fielmente, ao mesmo tempo que acabou com o chiado, acabou com o copyright. Né? A coisa caiu na rede, é peixe. E foi um baque muito grande, principalmente para a indústria fonográfica, que... Mudou o modelo de negócio. Mudou o modelo de negócio. Então, o foco é o outro. E hoje a grande discussão do negócio, da música, do music business, é justamente são as plataformas digitais, o Spotify, porque é um troço que o cara inventou. Sim. E pronto. É um algoritmo dele, você quer entrar, você entra. Eu vou te dar 0,0001%. E outro dia tinha uma foto no Instagram do Pharrell com o cheque que ele recebeu pelo rap, que era uma coisa assim de $2,300. Tá louco. Então, estamos vivendo isso. Por outro lado, do ponto de vista criativo, é muito estimulante você não depender, de uma gravadora que vai fabricar música, vinil, de trabalho, negócio. Ter que, hoje, o digital, ele praticamente impôs a volta do single. Te dá uma liberdade, dá espaço para jovens e para ideias e mais space e tudo mais. É bom para a arte, não é bom para o negócio. Uhum. É bom para o music, mas não para o music business. Então a gente tem que se reinventar, mas eu acho que tem que... Em momento nenhum você pode ir na contramão da tecnologia. A gente tem que utilizar todas as ferramentas para fazer cada vez mais e melhor o que a gente gosta de fazer. Indo nesse fluxo contínuo, Emerson, você tem aí várias dicas e notícias aí do mercado. Como é que é? Sim. Não, sim, mas eu queria ouvir do Márcio. Vamos lá, Márcio. Eu vou complementar o que o Paulo falou, que é, eu acho que a alma, o Pagano sempre falando que é a alma do negócio, e é o negócio da alma. É o negócio da alma também. Então, o final das contas, ele é o mesmo, né? Que é mexer com a emoção das pessoas. A maneira que chega é que está mudando. A maneira com que elas consomem. Isso, eu tenho gêmeas de 10 anos e elas me provam isso. O meu maior laboratório é isso. Mas, assim, como elas descobriram o Bruno Mars, é uma coisa. Mas a emoção delas, quando eu levei elas no show, foi o primeiro show da vida delas, é a mesma. É a mesma. Não é outra. Nossa, é a mesma da nossa. Mas, Marcio, assim, é a mesma que eu sempre senti ali. Mas é outra em relação ao que elas agora, ela conheceu, ela chegou, ela viu através desse negocinho. A gente jamais poderia transformar um programa de rádio em algo transmitido ao vivo em vídeo. A gente está fazendo. Então isso daí é como está chegando para as pessoas, mas a emoção de fazer o programa e de receber o programa. Mas assim, o que eu sempre quis perguntar é o seguinte, há uma
uma tendência e um esforço muito grande na comunicação, na geração de conteúdo, de se limpar um pouco a propaganda. Então, pule esse anúncio em 5 segundos. Sim. Como é que você consegue escapar? Não, peraí, compra, você pum, tchau. Branded content. Netflix, eu estava lendo na Veja uma entrevista com o cara do Netflix. Ele falou, bom, no mínimo nós já eliminamos 100 horas de propaganda da vida das pessoas, 100 horas anuais de propaganda inútil da vida das pessoas. Algumas úteis. Mas a grande maioria, enfim, você assim, sentado passivamente em frente à televisão, você é refém daquilo. Como é que vocês estão burlando esses cercos? Eu acho que a propaganda, ela sempre foi conteúdo, né? Assim, o que faz o programa Reclame ser um sucesso é contar o bastidor do que aconteceu. Sim, tem propagandas que são mais legais que os programas. O nome Soap Opera... É por causa do patrocinador, né? Era patrocinador, era Unilever. Então, a Unilever criou a novela. E está aí até hoje, bombando. Do sabonete. Então, esse negócio de você embalar conteúdo, que pode ser educativo, que pode ser entretenimento puro, é o que vai acontecer. É claro que se eu ficar esfregando um preço na tua cabeça, uma hora você vai encher. Mas assim, se você envolver as pessoas e dar para ela cultura, trazer educação, trazer alguma coisa que é útil, ela vai consumir sim. Ciência. Ela vai consumir isso ciência, ela vai consumir. Isso, acho que esse é o futuro nosso. Eu acho que nisso o rock também foi pioneiro. Eu me lembro que para a turnê de 82, que está registrado no filme do Ron Ashby, Let's Spend the Night Together, o Mick Jagger foi pessoalmente com sua maleta 007 até os fabricantes do perfume Jovan e começou uma nova era no relacionamento do entretenimento com o comércio. Até então, poucos anos depois, ainda o Neil Young fez um anúncio, fez um clipe com uma música chamada This Buds For You, sacaneando os artistas que se associavam às marcas assim, de uma maneira explícita. Né? Uhum. Isso caiu por terra, é totalmente... já ultrapassada essa postura do Neil. Essa postura hoje... purista, né? Exatamente. Isso, né? E é como você não tolerar um uniforme do seu time com uma marca. Sim. É isso. Hoje em dia você reza para ter a marca. Você entende que ela viabiliza o exatamente. Viabiliza grandes shows do Brasil, as produções. É. Lollapalooza, Rock in Rio não aconteceriam se não pudessem ter patrocinadores. Ah, e mesmo Netflix, eles têm uma disputa violenta para você ter ser o carro do cara do House of Cards. Pra você ser o terno que ele vai usar. Pra você ser o relógio do James Bond. As pessoas acham que não existem marcas dentro do Nike, não existe publicidade, mas existe. Não, existe uma forma mais de produção. A piteira do Hunter Thompson. Eu tenho o relógio do Heisenberg. É o relógio que eu usava. E eu falei, por que diabos com tanto relógio no mundo, ele tem esse mesmo modelo de Tag Heuer que eu tenho que, numa bela cena, ele acaba de dar um telefone e deixa em cima do... O Rui Mendes acaba de me mandar uma mensagem dizendo que você comprou essa pulseira. Claro, eu comprei, mas foi antes de ter visto no pulso do Heisenberg. Na verdade, vai ver que o Heisenberg viu no pulso de Paulo Ricardo e falou: complementando essa história toda, e quando a gente fala sobre isso, pra mim, essa é a boa propaganda. É aquela que ela passa... Subliminarmente, quando você se liga, aquilo tá ligado a alguma emoção sua. Isso que fica guardado, né? Love Marks. E aí tem tudo... Aí é conteúdo... Isso pra mim é propaganda. É aí que o diretor de marketing liga pro Márcio Oliveira e fala: obrigado, cara, vamos pra próxima que o negócio deu certo. Cabeça. Aliás, estamos aqui com Márcio Oliveira, co-presidente da DM9DDB, e Paulo Ricardo... O homem, o mito, o cara que você já conhece. Notícias do mercado rapidamente, que inclusive tem um bom gancho aí do Emerson Souza, do que pois ele está trazendo nessa relação de o que é marca, o que é produto. Então, o desafio é justamente das marcas tentarem ser relevantes, né, não invasivas, fazer parte da história. Aí numa dessas, por exemplo, a marca Vans, conhecida pelos tênis, né, mas é uma marca de artigos esportivos, que é adorada por roqueiros e skatistas, lançou esse mês duas linhas inspiradas em personagens bem diferentes. A primeira delas é inspirada no Metallica, na banda de rock, então veja aí, já fortalece essa relação com o público que eles atingem. Eu tive um tênis Metallica, Vans, tô no alto. Eles me mandaram. É, eles lançaram agora. Muito legal. Então, essa é o relançamento. Relançamento. É o relançamento. Agora tem um novo cano alto, cano baixo. E tinha um Beatles também, se não me engano, Yellow Submarine. Eles fazem bastante coisa. E além do Metallica, a gente até entende. Essa próxima que me Bob Esponja. Bob Esponja. Veja você. Porque essa relação dessa marca com o rock and roll, ela já é
explícita, mas o Bob Esponja, ou seja, eles estão se aproximando dessa nova geração aí. O Metallica são dois modelos de tênis, ambos pretos, ficou o nome da banda estilizado, mais ou menos como você descreveu, em branco. Já pro Bob Esponja é uma linha com diversos produtos, de tênis e camiseta e os diversos personagens da série. Então já é uma marca, já é não, é a marca se aproximando dos seus consumidores. Você, hoje você fazer esse tipo de correlação é um negócio muito bacana também. Que você é a saída, empresta, né? Uma coisa de uma marca para outra marca. A marca Metallica é uma marca muito forte, você olhar como empresa. Pois eu me lembro de um post do meu amigo Lúcio Mauro Filho. Ele saiu com uma camiseta Vans vermelha, mas estava vendo uma greve de Vans no Rio. Então as pessoas estavam agredindo e achando que ele estava apoiando a greve. Nossa, somos contra as Vans, pega aquele cara. Vermelha ainda, né? Não, e existe também uma marca brasileira que é a Chili Beans, do Caíto. Que ele fez uma série de coisas, Amy Winehouse, já fez com Porta dos Fundos, não, Caíto é linha de frente nessa história, sim. E é isso, você mexe de uma marca com a paixão de um consumidor, etc. Pessoal, lembrando que a gente está lá no facebook.com/programa-reclame. A Thali mandou uma mensagem. Tem alguém lendo essas mensagens? Sim, tem alguém lendo essas mensagens. Opa! É que tem muita mensagem hoje, meu. O Paulo Ricardo está quebrando a internet aqui, como feminino. Manda o provedor. Tem aqui, ó, a Maria Valinha, a Marcelene Oliveira. Marcelene Oliveira é parente de algum parente, de vocês? Parente nosso. Aí, tá vendo? Denise muita Campos, fake news aí recebendo. Creuza Souza, né? O Mário D'André já mandou um abraço pro Marcinho aqui. O Arício Salles apareceu aqui também. Uma galera pesada aqui participando. Cara, todas as minhas amigas escrevendo, mandando um beijo pro Paulo Ricardo. Pra não dar nome por nome, que é uma galera... Tá dado, gente. Tá mandado beijo. Beijo, amiga. Aí, e assim como no primeiro programa, minha tia Solange tá ligada aqui também, desesperada. Ela queria fazer eu também tenho uma tia Solange. Ela queria fazer um pavê. Tia Solange. Ela falou, se eu fizer um pavê, você leva pro Paulo Ricardo? Eu falei, deixa pra doutor. É rádio, né? Manda tia Solange que o café acabou aqui. Né? Quem esquentou aqui. Manda tia Solange que o Paulo Ricardo come. Ó, a gente, pra fechar aqui a notícia do mercado, o IBGE fez um novo estudo, um novo levantamento e chegou à conclusão que 116 milhões de brasileiros possuem conexão à internet e que 95% dessas pessoas estão ligadas via celular. Veja você que é mais um desse desafio. Como é que eu falo com essas pessoas que estão conectadas não só na internet, estão conectadas, estão em movimento? Mas né? O Márcio deve estar a par dessas informações. A nossa, digamos, num ranking mundial, a nossa conectividade... A nossa rapidez na comunicação, na nossa internet, está em que lugar? O número de pessoas, a gente está disputando, tá entre os três. Você quer que me diga, mas né? Mas a velocidade é bem fraca. Estamos lá na Guatemala. Está ruim. Ô, Marcelo, eu vi uns números da Nokia que fala que a média das pessoas que vão e mexem, uma média, mexendo no celular, é de 200 a 300 vezes diárias. Isso é um número pequeno. É pequeno. Porque se você... Olha, em média hoje no Brasil, cada pessoa tem 5 grupos de WhatsApp. Cada pessoa. E eu tô jogando essa média lá para cima, bicho. Então só isso aí você já prova que já tem muito mais de 200 vezes. Então a pessoa deve entrar umas 3 mil vezes. Ah, né? Fácil. Agora, tem uma propaganda, você vê 1.500 mensagens por dia. E tem uma coisa muito louca, que é, eu acho que está cada vez mais difícil de se destacar, saiu uma pesquisa também, em que naqueles 15 segundos do stories, as pessoas ficam 3 segundos no máximo. Então você tem que ser muito legal, perto do dedinho, muito autêntico. Cara, o cara vai casar. Tá. Agora, tem um negócio aí, se essas pessoas todas estão no celular e estão caminhando e andando, vai... Esse negócio que o Neymar teve vai ser febre no Brasil. Todo mundo vai estourar o dedinho. Daqui a pouco o pessoal tá comprando cão guia pra andar na rua. Não, vai poder ficar olhando o celular e o cachorro vai levando. Bom, você anda na rua, é fácil você perceber que tá todo mundo conectado exageradamente. Exageradamente porque as pessoas estão em movimento. É até perigoso você atropelar. Acho que deve ter números nesse sentido, tem, né? Tem. Não, e tem uma farra de um grande filósofo e pensador italiano que faleceu no passado, Umberto Eco. Meu velhinho incrível, que fez Nome da Rosa, fez livros esplêndidos, que ele gostava de parar na rua, em Bolonha, que ele morava, ele dava aula na Universidade de Bolonha, eu tive o privilégio de conhecer, ele gostava o seguinte, ele parava na rua, via uma madame, via uma pessoa com um celular, ele velhinho parava para a pessoa bater nele. Humberto Eco, né? Ele tem uma frase que eu costumo usar, foi o olho
da entrevista das páginas amarelas que ele deu para ver, assim, é, na internet um imbecil pode falar sobre tudo que ele não conhece. Exato. Achei genial. Isso que está acontecendo. Paulo, deixa eu te perguntar uma coisa aqui, fugindo um pouco de música, falando um pouco desse, desse momento político, cultural, onde as pessoas, onde todo mundo se comunica, expressa sua opinião, às vezes legal, às vezes fora tudo. Fora tudo, fora tudo. Então, você é carioca, filho, neto, bisneto de militar, e a polêmica da vez é essa história da intervenção militar no Rio de Janeiro. É, a intervenção militar e a função, o papel da, da, do exército na, no país. O que, que você acha sobre isso? Olha, eu acho que é uma doença, né, social, e que a gente está levando o doente para emergência. Mas é claro que não adianta nada você fazer um curativo, você dar ponto e tal, se você não tratar a causa. A gente tem uma cisão profunda social que se exacerba no Rio pela geografia, os morros, as favelas são lugares. É tipo a arte da guerra, do Lao Tse. Você vai pegar o cara lá em cima, filho, já, todo mundo virou tropa de elite, como é difícil. O exército não vai resolver o problema. Eu acho que é um paliativo, porque a insegurança está muito grande. No carnaval, eu sou carioca, eu me sinto em casa, naturalmente nasci ali, não me sinto ameaçado no Rio de Janeiro, mas eu vi cenas no carnaval, assim, de, tipo, no meio da rua, em qualquer horário, a molecada abordando as senhoras, assim, arrancando o colar, uma barbárie. Sem inimigo. Parecia aqueles filmes de ficção científica, Nova York, 2025... Sem nada, não tem policiamento. Então, a gente que está lá, a gente quer, como dizia o meu amigo Humberto Gessler, você precisa de alguém que te dê segurança. Eu quero olhar, quer dizer, diferentemente da minha adolescência, eu quero olhar e ver que tem a polícia por perto. Sim. Naquela época era o contrário. Então, né? eu não vou questionar. Você vê a intervenção como alguma coisa paliativa, realmente. Uma coisa paliativa, eu acho que... É injeção, não é vacina. É. É uma injeção, não é vacina. Se não houver uma inclusão da favela, se o poder público não chegar nas favelas, não tiver ali por trás da educação, da saúde e tudo mais, da cultura, se não incluir a favela, continuar tratando a favela como um território ocupado pelo tráfico, não vai ter jeito. Essa é uma briga que ninguém vai vencer, a menos que se mude completamente a política para uma visão de liberar as drogas, que eu acredito que isso possa acontecer tão logo, mas o que acontece é que, por exemplo, hoje mesmo eu estava brincando aí num dos meus grupos do WhatsApp, veio uma assim, foram vistos já alguns militares usando armas que são de uso exclusivo do tráfico. Então essa é a distorção. Essa é a distorção que nós estamos vivendo. Parece que é fake news, mas tem um outro lado oculto. É uma piada com uma triste realidade por trás. Mas queria já emendar essa história, porque, por exemplo, na Copa passada, na Copa do Brasil, o país inteiro cansou de falar das manifestações e tal que aconteceu durante a Copa. E duas marcas, dois anunciantes, tiveram um posicionamento, acho que um pouquinho de sorte, né? Que é a história do Vem Pra Rua, da Fiat, e Mostra Sua Cara Brasil e Itaú. Que aconteceram até antes das manifestações bombarem. Mas né? Que se intensificaram e ganharam uma força muito maior. Como é que você vê a participação, o potencial da participação da marca num momento como esse? Consegue ajudar, sabe, um pouco em conscientização, participar desse cenário? Eu acho que quando você vai, toda vez que você vai falar sobre uma participação na Copa, né, você está pegando o momento. Você nunca está pegando só o que a marca faz. Você está pegando por que ela patrocinou, por que ela escolheu, como ela apoia a vitória da seleção ali. E tem duas coisas que acontecem. Quando você faz um trabalho para a Copa, ou para ir para a Olimpíada, são duas coisas bem distintas. Na Olimpíada, você sabe que o Brasil vai ficar em décimo. Então você está rezando para alguém ganhar uma medalha e virar herói. Tem um baita oportunismo, porque todo mundo gruda no atleta que está indo bem, depois some e deixa o cara completamente desprovido de patrocínio, de coisa para treinar. Dois anos depois, a medalha de ouro sumiu. Mas ali é uma questão social de falar assim, pô, o cara teve, ele pode ter uma vida diferente do que cair nessa história do morro e tudo mais. Né? Tem cara que joga badminton e a gente vê só na Olimpíada. O remador lá, muita gente conheceu na Olimpíada. Hoje em dia, dificilmente alguém sabe onde está. A Copa, a gente não aceita. A gente não aceita empatar. O Brasil tem que ser campeão. Na Copa, é assim,
O pensamento é, tem que ser campeão, e se não for, é vexame. Né? Então, a pegada é, o Brasil é unido, tem que ir agora, isso aí é esperança para um país, isso aqui... E sempre pega o ano de eleição. Então, você pega esse contexto, o contexto ele fala muito com o que a marca vai falar, independente da marca que for. No caso da Fiat, foi muito feliz porque existia um patrocinador do evento, concorrente, e um patrocinador da transmissão do evento, que era outro concorrente. E eles entraram com uma campanha na rua, falando vem pra rua, não era nenhum dos dois, não tinha a mesma exposição, e eles ficaram falados como se fossem os patrocinadores. É, muita gente acha que eles patrocinaram a Copa e eles não tinham nenhuma ligação, pelo contrário. E o Itaú faz isso, ele faz isso consistentemente, muito bem, vai fazer de novo agora nessa Copa desse ano. Mas eles são patrocinadores. São patrocinadores da transmissão. Paulo Ricardo, a gente tem uma pergunta de bastidores que eu vou fazer para você, mas caramba, um dos nossos amigos, um desses grupos de WhatsApp que a gente é camarada antigo, mas o nome dessa personalidade é um cara que é pra lá de Nelda Marcos, tem a maior coleção de botas no Brasil, o nome dele é Botinhas, o apelido Botinhas, vou revelar, posso revelar? Claro. Robério Santana, baixista do Camisa de Vênus, ele tá aqui mandando mensagem falando, se você se recorda, da casa de show em Nova York, no ápice, nos anos 80, onde aconteciam os shows para a comunidade brasileira, o RPM bombava no local. Sim. E que você estourou... Isso aí. E que daí vocês tiveram uma balada homérica no hotel. Que história é essa? É, foi o nosso primeiro show em Nova York em... Que ano? 88. 88 no SOBs, que a sigla é Sounds of Brazil. Muita gente falou que era Son of a Beach. E era uma casa assim, deixa eu ver com o que eu poderia comparar. Tipo um Bourbon Street, um Aeroanta. Um Bourbon Street sem aquele verniz, né, do jazz e do blues. Conhecida pelo espaço que dava para a música brasileira, de um modo geral, não tanto ao rock. Né? E naquela época, ainda com aquela dificuldade pré, né, telefonia, pré-internet e tal, a gente via os amigos e muitos amigos que estavam fora já há algum tempo. E teve uma festa que não terminava nunca mais depois do show, mas teve uma briga. Até a festa que não terminava nunca mas mais. Mas teve uma briga no SUBs, logo que acabou o show e nós descemos para os camarins ali embaixo, começou uma briga. Quem tretou? Eu não sei, foi coisa de uma bem bêbado, é. Depois que junta todo mundo na porrada, não sabe mais quem começou. A gente saiu, tinha sangue no chão e tal, mas a gente não participou disso. Estava rolando uma festa no camarim, a gente ficou lá. Estava bem mais interessante do que a briga. Botinhas na fita. Botinhas na fita. Muito bom, muito longa data. Rock Reclame praticamente acabando, a gente já estourou o tempo, na verdade. Paulo Ricardo e Márcio Oliveira, co-presidente da agência da M9, um prazer enorme ter vocês aqui. Eu preciso fazer uma última pergunta. Primeiro, uma pergunta para cada um, rápida. A do Paulo acho que vai ser mais rápido que assim, meninada em polvorosa aqui. Opa! Falando. Vai ter volta do RPM? Vai ter o DVD que vocês estão prometendo? Não, a lenda? Eu vou ser sincero com vocês, eu acho que até devo essa satisfação. Nós fizemos o DVD. Mas nós tivemos um problema de prefeitura na última hora. A gente, olha só como é a vida, né? Nós tínhamos tudo certo para gravar em Mariana, uma cidade histórica de Minas Gerais, que tem uma praça lindíssima, com aquelas igrejas mineiras e tudo mais. Estava tudo certo, mas a equipe do vídeo e a nossa equipe de produção estava preocupada com o tempo, estava chovendo muito. Quase todo dia chovia. E aí a previsão do tempo era de chuva, a gente tinha que ter a noite anterior também para montar tudo. E então se cogitou transferir para a semana seguinte, onde o show seria em Santa Bárbara, uma cidade similar, ali dentro daquele... Mesma coisa, não mudava muito. Então eu falo, ó, não vamos arriscar, já que não tem evento nenhum na noite de sexta-feira em Santa Bárbara, a gente vai com calma e monta tudo lá. Só que, sabe essas coisas que não dão certo? Quando eu cheguei, em vez de se montar o palco voltado para a praça, o palco foi voltado de costas para a praça e voltado para uma rua, assim, uma coisa feia. Não, que bom que não bonito. Fizeram, né? Não, estava tudo lá. Quando eu cheguei, já não tinha mais como voltar. Então nós fizemos o DVD e eu perdi muito tempo com a produtora e tudo mais.
na edição, remixando áudio, tentando esconder algumas coisas. Volta e meia você pegava o público assim, aí no fundo tinha uma casa com varal, assim, uma coisa. Por que você não chamou o Zé Carratu? Não tinha como ele consertar o ambiente, não tinha mais jeito. Aquilo. Você Van Gogh, não foi. O bruto tava ruim, né? A gente tinha que recortar tudo no Chrome e mudar o fundo completamente. Mas vão regravar ou morreu esse assunto? Não, esse DVD ele não vai sair. Esse DVD eu vetei mesmo, porque eu acho que não ficou bacana. Então não tem sentido. Vai ter outro? Vamos voltar? Não, nós estamos de férias. Nós estamos de férias de repente, porque nós ficamos 5 anos. Numa turnê, Electra, e aí uma hora que cansa. Mas então, você não para de tocar no Londra, no... Então, mas o meu lance solo é um leque muito maior de possibilidades. É. Agora, por exemplo, RPM é uma das coisas que eu fiz. Eu tenho, em 30 anos de carreira, eu tenho 15 com RPM e 15 solo. Então tem uma série de outras coisas. E eu, vindo de 5 anos de turnê, eu estou louco para fazer outras coisas. Então agora esse ano, por exemplo, dia 4 de abril, Cazuza faria 60 anos. Conheci Cazuza com 18 anos, Cazuza foi meu grande amigo e eu vou estrear uma turnê só fazendo Cazuza. Tributo, legal. Um tributo legal. Ao Cazuza. Canta Cazuza, então, enquanto eles estão fazendo as coisas deles, a gente vai reunindo material. Acontece projetos. Naturalmente, olha, a nosso primeiro hiato foi de 12 anos. Nós terminamos em 89 e voltamos em 2002. Muita gente achou que não voltava mais e voltou. Nem a gente. Foi o Led Zeppelin voltou. Pois é, mas o Led Zeppelin, o Robert Plant não quer, né? Pois ele recusava 200 milhões de libras. Ele quer dinheiro pra cacete. Chega uma hora que não faz diferença. Mas eu entendo você, eu tô há 6 meses com o Emerson Souza. Uma vez por semana do meu lado já não sei. Você quer uma carreira só. Você só pra BBC estão de olho em vocês. Eu aceito a Bruna Calmon no lugar dele aqui no meu lado. O RPM vai estar sempre no meu coração, no meu repertório, mas a convivência com três mamães assim diários é uma coisa que depois dos 20 anos se torna. É muito específico. É o que eu sempre brinco aqui, que é um casamento sem sexo e. Ou seja, é um casamento. Também cada um tem o seu. Arthur é tranquilo, macio, fofinho, espiritualizado. Mimoso. Pessoal, tem muita pergunta aqui pro Paulo. Eu queria perguntar da relação do... Eu vou perguntar muito rápido pro Márcio, porque não dá para deixar de passar, mas Márcio já estourou. O Márcio me contou uma história de bastidor aqui, que essa vai ficar na história, eu conto para você. Como ele é publicitário, ele vai me entender. Eu queria uma resposta em 30 segundos de como é reconstruir uma agência do lugar do Nizam Guanais, que tinha sumido do M9DDB, esse monstro da publicidade, e agora você vai ter que tocar esse barco, você e o Paulo Coelho juntos aí, não é tarefa fácil. O alquimista? Paulo Coelho. Aliás, tem várias histórias boas do Paulo Coelho. Tem uma, ele vai viajar, os caras preparam, dão upgrade pra quarto, colocam vinho, champanhe cristal, tá achando que é o escritor que tá chegando. Mas ó, respondendo em 10 segundos pra você. O Nizam fez um ícone da propaganda brasileira. Né? Então uma missão é honrar isso. E devolver a DM9 o lugar dela. Não se faz. O que trouxe a DM9 até aqui não é o que vai levar adiante. Então tem que, dentro do papo aqui, te falou dessa geração, o que está falando, como fazer comunicação hoje. E é isso que a gente tem que fazer. E tornar de novo a DM9 o ícone da propaganda brasileira. Essa é a história. É ambicioso, mas vamos fazer. Para quem não conhece, mas eu fiquei surpreso quando eu soube o porquê da sigla DM9. É Duda Mendonça. Em 89, ele e o Guga Valente compraram a marca do Duda Mendonça na Bahia. O Guga Valente é parente do Sérgio Valente? Por incrível que pareça, não. Os dois são baianos, publicitários, trabalharam juntos muitos Valentes, anos. Valente e não são parentes. Pois é, já fizemos essa pergunta já em algumas entrevistas. E o que aconteceu, onde está, por onde anda Duda Mendonça? Foi absolvido? Dos embrólios? Ele tem uma agência, né? Ele tem a DM Black Ninja, ele tem feito alguns trabalhos ainda, mas ele está um pouco menos envolvido e menos na cultura pop da publicidade. Ele praticamente lançou o alcunha de marqueteiro. Exatamente. Ele transformou a palavra marqueteiro, né? Não é mais o profissional de marketing, em si é alguma coisa muito mais voltada à política do que à atividade em si. E é muito também por causa dos trabalhos dele. Duda Mendonça, se você estiver ouvindo o Rock Reclame, venha participar com a gente, está super convidado. Mora na Bahia, eu acho. Mora na Bahia. Mora na Bahia. Com botinhas. Se não é prefeito... Reclame também, que tem muitos
anos que a gente chama o Duda e ele sempre diz não. Vamos ver, hein, Duda. Vem em nós que a gente conta a sua vai história. Vai pra TV Senado, mas não vem agora. O Botinhas tá mandando um sinal aqui. Botinhas, encontre o Duda Mendonça. Boa, boa, encontre ele. E Emerson Souza, o rei das botinhas também. O que ele tomou de bota nesse carnaval não foi brincadeira. Márcio Oliveira, presidente da DM9DDB, super obrigado por participar. A gente tá estouradíssimo. Prazerzão. Mas foi um prazer. Muito mais perguntas, você vai ter que voltar aqui com a galera. Valeu, Márcio. Eu vou contar essa sua história no próximo programa. Conta lá. Conta lá. Paulo Ricardo. Mais uma vez um prazer ainda maior de tê-lo aqui, muita história. Agora, também. Eu quero que você me bote no grupo aí do... Só porque eu não vou ter mais essa chance. O DM é de Duda Mendonça, e o 9? Não tem ideia. São números cabalísticos. Eu acho que tem alguma coisa cabalística. É cabalístico, né? É um negócio da Bahia. É um negócio da Bahia, Nizanguanais. É, pra você ter uma ideia, a África, quando ele foi pro prédio, tinha que ser 9 e sempre tem que ter a numeração 9. Por exemplo, se não... eles iam, não me lembro se era décimo, sétimo andar, dava oitavo, a gente não quer, tem que ser décimo. E o oito é considerado o número da prosperidade, o infinito é o oito, né? Mas é porque eu acho que a publicidade pensa assim, é o oito, a prosperidade e mais um do BV. Afro-egípcio pitagórico isso. Muito bom. Paulo Ricardo, um prazer enorme ter com você aqui. Cara. Obrigado, gente. Terça-feira, a rádio que permanece rock, a despeito de tudo que acontece. Amém. Muito bom. Arthur Veríssimo, mais uma aula com o Grande Emília, que sempre presente, a gente volta na terça-feira. Muito obrigado aos nossos dois eminentes e queridos convidados. A presença estonteante, essa vibração de Sakti, de Lakshmi, aqui do meu lado, Bruna. Muito obrigado, Bruna. Bruna Calmon, muito boa sorte no seu retorno ao Reclame. Está convocada para estar aqui toda terça-feira, quando você quiser, as portas estão abertas. Olha que eu volto, olha, posso chamar todo mundo? Manda bala. Quinta-feira agora, às 17 horas, Multishow, tô esperando vocês para minha estreia, ou seria uma reestreia, hein, gente? E temos matéria de capa com o El Rey, da BTC, que tá muito legal. Também já teve tô aqui. Tô esperando vocês. Ah, vem cá, você foi na casa do El Rey, tem a maior coleção de... arte que eu já vi. Não, eu queria muito ir na casa do Air. Boa ideia. Aí, Air, hein? Tomar um café. Ótima ideia ir na sua casa. Inclusive, gostaria de ir no seu closet e da sua mulher, que vocês são incríveis. Olha só. Aí, vou deixar de falar assim. E o Air saiu da DM9. Pois é. Foi revelado lá. Foi revelado lá. Os pequenos talentos da DM9. Então, já estão falando disso, eu vou revelar a minha do paradeiro anterior a Kiss. Eu estava fazendo o filme, sequência daquele filme que você se referiu logo no começo, que foi a grande peça de publicidade para essa nova temporada. Foi um sucesso tão grande, uma coisa despretensiosa, de um humor sutil, né? O cara ali, aquele misto de Keith Richards com Bruce Wayne, naquela melancolia, naquela síndrome de abstinência do BBB. E acabei de fazer o segundo filme. Vamos ter uma continuidade onde eu já interajo com o pessoal da casa, não fisicamente. Um abraço pro Sérgio Valente, que cuida de toda a comunicação da Globo também. Totalmente conectado. Sérgio Valente, também. que saiu da DM9. Você vê que ele foi presidente da DM9. Tá todo mundo saindo, hein? Se eu sair grande desse jeito, tá bom. No mercado editorial, a história da revista Trip, né? Os grandes jornalistas que saíram da história da Trip são aí os big boys. Tem um tal de Arthur Veríssimo que saiu de lá. O Arthur fez pós-graduação em Baba, na Índia. Emerson Souza, obrigado. Muito legal vocês aqui. Tinha tanta pergunta, tanta coisa para fazer aqui. Dava pra falar da sua história com o Ney Matogrosso, como você conheceu, como ele fez parte do seu trabalho. Entrevista também. Entrevista com nosso ele. Nosso primeiro diretor, nos deu um grande aval. Para falar... como é que vocês vão se posicionar, como é que vocês vão trabalhar na Copa do Mundo aí da Rússia com o Itaú e tal. Tem tanta coisa pra gente falar, mas isso tem aí jeito. Da Copa do Mundo, todo mundo pode vir no programa Reclame. Isso dá pra mostrar. E a gente já vai mostrar a campanha. Mas obrigado pela presença de vocês e... Bravo, muito bom. Edu Pari, você tá quase puxando meus microfones aqui, tá certo, meu. A gente estourou um pouquinho o tempo hoje. Estourou demais. Mas você sabe que tinha uma pergunta aqui. Alguém tava pedindo pra gente. Você vai fazer mais uma pergunta mesmo. Mas alguém falou, por que a gente não fica até as 23 horas? A gente quer ficar agora, só pedir um aval do. Eu tô recebendo uma reclamação do fã clube do Iron Maiden que vocês deixaram de tocar 3 músicas do Iron Maiden nesse tempo. E a turma do Led Zeppelin também tá esperando aquela faixa. O pessoal do Metallica esperando a gente aqui embaixo.
porrada. A gente vai voltar a tocar a música do Pare, já tá com uma playlist inteira aqui pra tocar pra vocês. Sendo Punks da Morte, tô aqui embaixo também. Foi a Sônia Coqueiro que falou de ficar até as 23. Sônia, a gente vai tentar, eu juro, aqui hoje não vai dar mesmo. Tá quase, tá chegando. Queria agradecer muito a Lab3 TV, que faz toda a nossa transmissão ao vivo aqui. Hoje o Pedro Viana tocando a coisa. Faz também, cara, todas as transmissões do Paulo Ricardo. Muito bom. A galera é craque, faz a nossa transmissão lá no facebook.com/programareclame. A nossa querida equipe, né, tem hoje, temos Bruna Calmon, nova apresentadora do Reclame, nosso diretor-geral Roger Garcia, Thiago Santos na câmera, o Botas, o Paulo, a Emily Andrade, a Camilinha, todo mundo que fica no backstage também fazendo o negócio acontecer. A potência da Jamute junto com a gente. Nossa grandíssima apoiadora Jamute Áudio, que faz a coisa acontecer aqui. Eu sou amigo de Aventura há muitos anos e queria dizer que eu sou um grande fã da publicidade brasileira. É genial e é motivo de orgulho pra gente. Ver a nossa publicidade entre as melhores do mundo, entre a inglesa e a americana, quando você vê aqueles filmes dos programas como o Reclame, a gente sente orgulho de algumas propagandas inesquecíveis e tem alguns jingles que nunca vão sair da minha cabeça. Se perpetuaram, ficaram mantras na nossa vida, né, Paulo? Muito publicitário e muita gente que ouve o nosso programa direto, acho que fez aniversário essa semana, então um abração pro Fábio Seidel, pro Arthur Abrami, André Félix, Márcio Esteves, que vai estar com a gente daqui a pouco. Amanhã é aniversário do Paulo Coelho, co-presidente da DM9, junto com o Marcinho. Não é o seu Paulo Coelho, é o Paulo Coelho. Esqueci, hoje é aniversário da minha filha, Victoria. Está fazendo 14 anos. Filhota, beijão pra você, viu? Ó, o Paulo Coelho faz aniversário dia 29 de fevereiro, viu? Olha só. Ele faz aniversário de 4 e 4 anos. Amanhã ele faz 10 anos. Novinho. Muito bom. Paulo Coelho, um abraço também. Simone Clias também faz aniversário amanhã, um abraço pra ela. E queria mandar um abraço especial pro meu amigo Chico Garcia, lá do Jogo Aberto, ele lançou hoje Mulheres de Moletom e Outras Crônicas, esse livro bacaníssimo aqui. Então se você curte crônicas falando do universo feminino, ao contrário do Emerson Souza, se você quiser entender desse universo, você procura o livro do Chico Garcia, Mulheres de Moletom e Outras Crônicas. Bom, eu sou Karen Nova, segurei vocês tempo demais aqui, mas super obrigado. Toda terça-feira às 21 horas tem Rock Reclame comigo, Emerson Souza, Edu Paes, Arthur Veríssimo e grande elenco. A gente volta semana que vem. Tchau, um abraço. Um beijo, mãe do Fábio Marangoni. Pode. E a minha indicação, Lab 3, com certeza. Palma! E aí, galera do Lab 3, vocês arrebentaram. A galera da Lab 3 que está fazendo essa transmissão ao vivo para vocês hoje. Quer mexer com tecnologia, tem que aprender, né? A gente vai conversar sobre tudo isso.